hoje a gente está mais em um vídeo do Jogo do Urso. E hoje nós vamos na casa abandonada. Sabe aquela lá? Aquela ali, ó. Lá naquele morro lá. Então, eu descobri que lá tem um portal. Um portal que leva a gente pra outro mundo do urso. Então, já deixa o like, se inscreve no canal e bora lá. Vou voando mesmo, né? Que não tem como ir de outro jeito. Ó, já estamos indo lá, ó. Olha, estamos muito rápido e agora estamos descendo pra baixo. Ó, estamos chegando. Esse aqui é esse chapéu, o chapéu do poder. E ele me escolheu, então agora bora entrar. Vocês estão prontos? Vai! Chegamos, estamos chegando. Eita! Nossa! Oxi, olha o que, eu virei, galera. Meu Deus, que mundo é esse? Olha essa cama, muito quadrada. Isso aqui era pra ser um guarda-roupa. Olha essa chica, muito feia. Não, vou pegar uma moeda, né? Porque moeda é bom em todos os lugares. Olha essas cadeiras. Como que você vai sentar aqui? Muito feia. Muito colada na mesa. Agora eu vou sair daqui. Ó, estou até com medo de ver o que tem lá fora. Vamos lá. Vocês estão prontos? Vai! Ah, que isso? Que é isso? Espera aí! Tem outro urso! O quê? Só que outro urso mochileiro? É um clone da gente! Tome! Ah, ah. Tá caindo! Oxi, que isso? Desmaiou! Nossa! Vamos agora... Agora vamos explorar esse mundo. Meu Deus! Cadê a montanha pra gente voltar? Será que a gente vai ter que fazer? Que mundo é esse, galera? O que, a gente faz? Eu não esperava que o portal da casa abandonada fosse verdade, mas é. Então, ó, vamos perguntar pra esse urso aí pra ver como que é pra gente voltar pra casa. Ei, urso, como que é pra gente voltar pra casa? Correu? Fugiu? Vamos ver a caverna. Ah, ai, minha cara. Eu tenho um urso ali debaixo. Vamos ver se ele fala alguma coisa. Ei, urso. Você sabe como voltar pra casa? O mundo oficial, original. Oxi, desapareceu. Meu Deus, esse mundo é muito estranho. Já que a gente veio pela aquela casa, vamos voltar pela aquela casa. Oxi, um diamante? Isso nunca vi, eu nunca vi uma coisa dessa na minha vida. Nossa, não, vamos lá voltar para aquela casa. Ah, será que a gente consegue voltar de novo? Vamos. Ah, oxi, consegui, peraí. Tá me puxando. Consegui, graças a Deus.